E é a parte 2 do negócio do Paper Squish. Porque eu terminei a gravação. Ó, gente, ficou bem assim. Agora a gente vai precisar preencher. Vou pegar aqui o preenchimento, né? Aqui tá o preenchimento, gente. Um tá um pouco menor que o outro, mas tudo bem. Ó, vamos pegar a cola. Tô usando cola bastão, vamos botar um aqui do ladinho do outro. Eu vou ter que cortar um pouquinho desse daqui pra ficar do tamanho desse, ó. Então vamos lá. Presente tão caro assim pro Julinho? A troco de quê? Mas minha damarazinha, ele bom funcionário, é? E quase família, vai casa com Zuraia? Ele já tem o olho comprido. Então, gente, não vai ficar tão bom assim o Paper Squish, mas vamos tentar que esse aqui é meu primeiro. Aí aqui, ó, peguei a cola. A gente passa por aqui. A gente passa por aqui, gente. Ó, pelas dobras. Eu vou passar e já volto. Preenchi um pouquinho, olha como é que fica. Ó, gente. Aí a gente fecha aqui, né? Aí deixa um pedacinho pra tu botar o enchimento até onde tu quer. Eu vou botar até aqui. Tô brincando que eu vou botar só mais isso daqui. Aí agora eu vou fechar e já volto. Gente, voltei com o Paper Squish pronto. E ele fica assim, ó. Ó, gente, eu esqueci de tampar um pouquinho aqui, mas agora a gente vai tampar pra mostrar pra vocês como é que se faz, né? Se você não entendeu direito, bom, é só você rever o vídeo. Ó, vamos lá. Aí, ó. Sabe quando... Aí você passa a cola lá na beiradinha e junta com aquela parte. Aí agora é só especar. E é assim que a gente termina nosso Paper Squish. Espero que vocês tenham gostado e tchau!